Tu já ouviu falar do cabra tão sabido que se achava mais esperto que Lampião? Pois eu te digo uma coisa, no sertão, quem se acha esperto demais, termina comendo merda achando que é sobremesa. É isso mesmo que tu ouviu, meu povo. Era um dia quente que só o cão no meio do sertão. O sol estava fritando a cabeça do gado, e o chão rachado parecia que ia engolir tudo. No meio dessa quentura, apareceu um boiadeiro falador, metido à besta, dizendo que cangaceiro era tudo frouxo. Disse até que se encontrasse Lampião, fazia ele correr com o rabo entre as pernas. Mas o que ele não sabia é que Lampião estava escutando tudinho. E naquele dia, o rei do cangaço resolveu ensinar para esse cabra uma lição que ele ia levar até o túmulo. Não teve bala, não teve faca, mas teve uma vingança doce. Doce demais para ser verdade. Ou melhor, doce só no nome, porque o gosto era de vergonha. Tu vai rir, vai se espantar e vai aprender que no sertão respeito é coisa séria. Por Padre Inciso e meu chapéu de couro. Se não se inscrever, vai comer buchada fria. Mete o like e comenta de onde tu tá assistindo, viu? E quem desafia Lampião, uma hora engole a própria ousadia. Ou pior, engole coisa que não devia. O nome dele era Zé Cardoso, mas o povo chamava era de Zé da Boca Solta. Boiadeiro velho, rodado nas trilhas do sertão, conhecia cada curva do Rio Seco e cada farpa de Mandacaru. Mas tinha um defeito dos grandes, falava demais, e quando abria a boca, saía veneno. Num fim de tarde, ali pelos lados de floresta, ele parou numa venda com a camisa suada e o chapéu torto na cabeça. Pediu um copo de pinga, deu um gole, bateu no balcão e soltou. Cangaceiro pra mim é que nem boi. Manco, só corre até onde a cerca deixa. Se Lampião aparecer na minha frente, eu boto ele pra correr feito galinha no terreiro. A venda inteira silenciou. Até o rádio velho parou de chiar. Um menino largou o doce que estava chupando. O dono da venda, seu Clementino, engoliu seco e disse baixinho: "Homem, não fala assim não. Vai que tem ouvido por perto." Zé riu com desprezo. "Que ouvido, homem? Cês estão com medo de quê? Lampião é história do passado. Se ele tivesse coragem, já tinha vindo me encarar." O que Zé não sabia é que do outro lado da rua, debaixo da sombra de uma oiticica, 3 cangaceiros escutavam tudo. Um deles, de olhar firme e cara fechada, era ninguém menos que Lampião em pessoa. Disfarçado de chapéu comum e camisa sem remendo. Ele virou pro lado e cochichou: "Esse cabra vai aprender que no sertão, palavra tem peso. E língua, grande sempre arruma encrenca." Mais tarde, no mesmo dia, Zé Cardoso seguia com sua boiada estrada adentro, cantarolando e cuspindo no chão seco. O sol se escondia atrás dos morros e a poeira subia leve, como um aviso dos céus. Foi aí que ele viu um embrulho em cima de uma pedra grande, embrulhado em folha de bananeira. E do lado, um bilhete. Pro cabra mais valente da região, um presente doce, direto da fazenda do rei do sertão. Zé sorriu. Abaixou, cheirou. Tinha cheiro de leite. "Doce de leite", ele disse alto, esfregando as mãos. Mal sabia ele que aquilo era só o começo da vingança mais danada, mais nojenta e mais engraçada da história do cangaço. Zé Cardoso, todo cheio de peito e língua solta, olhou pro embrulho com brilho no olho. "Doce de leite da fazenda. Do rei do sertão", dizia o bilhete. E o cabra, besta que só se achou importante, pensou: "Olha aí, estão reconhecendo meu valor, até Lampião quis me agradar." Fez uma rodinha de pedra, sentou ali mesmo na beira da estrada, tirou o chapéu da cabeça suada e ajeitou no colo, feito toalha de mesa. Tirou o facão da cintura, cortou com cuidado a folha de bananeira e... lá estava. Um monte de coisa marrom, cremosa, pastosa. Ele enfiou o dedo, meteu na boca e fez careta. Olhou para os lados, desconfiado, mas não queria dar o braço a torcer. "É o gosto da roça. Deve ser caseiro demais", murmurou. E lá foi ele. Mais uma dedada, mais uma lambida. O cheiro começou a incomodar. "Tá meio forte?" "Mais doce é doce", insistia ele, limpando o bigode com o dorso da mão. O sol batia no lombo do boi, e o vento trouxe um aroma estranho. Um dos vaqueiros que vinha atrás apertou o passo, viu o patrão ali e perguntou: "Ô Zé, que danado!
É isso aí que tá comendo? Zé se virou de boca cheia, deu um sorriso marrom e respondeu: presente do Lampião, Home, doce de leite artesanal. O vaqueiro se aproximou, fez cara de nojo e disse: homem, isso aí não é doce de leite, não. Isso é bosta de gado fresco, rapaz, acabado de sair do curral. Zé congelou. Ficou branco, ou melhor, ficou verde. Cuspiu tudo num só jato, tropeçou para trás, caiu sentado no meio da poeira e começou a se limpar desesperado. Os vaqueiros se dobravam de rir, quase mijando nas calças. E no alto do morro, bem escondido, Lampião e os dois cangaceiros observavam a cena com gosto. Eu disse, né? Murmurou Lampião com aquele sorrisinho de canto de boca. No sertão, cabra metido aprende do jeito mais amargo. Por Padre Inciso e meu chapéu de couro. Se não se inscrever, vai comer buchada fria. Mete o like e comenta de onde tu tá assistindo, viu? E assim Zé da Boca Solta virou lenda, mas não por valentia. Por ter comido merda achando que era presente de rei. No outro dia, bem cedinho, antes mesmo do sol abrir os olhos, o povo da feira de floresta já estava rindo alto. Não era por causa do preço do feijão nem da seca, que prometia mais um ano duro. Era da desgraça de um só. Zé Cardoso, o boiadeiro comedor de bosta. Um menino gritou no meio da rua: Mainha, compra doce de leite daquele que o Zé comeu. É baratinho e tem direto no pasto. O povo se rachava de rir. Uns até passaram a chamar o danado de Zé Doce de Merda. Era riso para todo lado. A história tinha voado mais rápido que notícia de casamento com festa. Em menos de meia manhã, todo mundo já sabia do presente que Lampião deixou. E Zé? Zé não saiu nem de casa. Tava trancado, fedendo, tentando tirar o gosto com café forte, limão e sal. Escovava os dentes com carvão e ainda assim cuspia reclamando. Desgraçado, me fez virar piada. O vaqueiro dele, o Tonho, ainda tentava consolar. Mas, patrão, o senhor que meteu o dedo nem cheirou direito. E ainda lambeu com gosto. Zé bufou. Tonho, se tu repetir isso mais uma vez, eu boto tu pra cuidar dos porcos lá do brejo. Mas não tinha mais volta. Em cada esquina, o povo contava a história com mais detalhe. Um dizia que Zé comeu um prato cheio. Outro jurava que ele pediu mais, achando que era receita nova do sertão. Exagero? Com certeza. Mas no sertão, o que importa não é só o que aconteceu, é como o povo conta. E lá longe, no meio da caatinga, Lampião se reunia com seu bando em volta da fogueira, tomando café e falando baixo. Às vezes a melhor bala é a vergonha. E hoje o sertão aprendeu que para falar do rei tem que escovar a língua com respeito. Zé passou 3 dias trancado em casa, só saía à noite coberto com lençol, feito alma penada. Tava mais envergonhado que noiva que foi deixada no altar. Mas por dentro, era espumando de raiva. Esse cabra me paga, resmungava ele, andando de um lado para o outro feito tatu doido. A vergonha queimava mais que sol do meio-dia. E como todo cabra orgulhoso do sertão, Zé resolveu que ia revidar. Só que vingança feita com cabeça quente sai torta. Chamou Tonho e outro vaqueiro, Damião, e falou baixinho. Vamos dar o troco. Fiquei sabendo que os cabras de Lampião vão passar pela Ponte Velha hoje de tarde. Vamos esconder no mato e meter bala neles. Tonho arregalou os olhos. Patrão, o senhor tá doido? Atacar os cangaceiros de Lampião, eles derrubam até tropa de coronel. Mas Zé estava cego. Cego de vergonha, de ódio e de teimosia. Eu não quero matar, não. Só quero que eles corram. Pra todo mundo ver que quem manda aqui sou eu. Vão ver que Zé Cardoso não é só comedor de bosta. E lá foram eles, 3 cabras escondidos no matagal, com espingarda enferrujada e coragem emprestada da raiva. Mas o que Zé não sabia é que Lampião já sabia. O rei do cangaço tinha olhos em todo canto. Um menino desses que vende fruta na beira da estrada viu os 3 entrando no mato com as armas e correu contar tudo. Capitão, tão armando emboscada lá na ponte, disse o menino com os olhos arregalados. Lampião nem piscou. É mesmo? Então hoje o cabra vai aprender que quem arma toca pode acabar sendo tocado. E assim, sem dizer mais nada, ele pegou o chapéu de couro, ajeitou a cartucheira na cintura e sorriu.
Zé achava que estava armando o bote, mas na verdade era ele o bicho enjaulado. O sol começava a cair quando Zé, Tonho e Damião se ajeitaram na beira do mato, bem perto da ponte velha. Ficaram ali, quietos feito tatu, esperando o bando de Lampião passar. Zé, suando frio, ajeitava a espingarda com a mão trêmula. Tonho, tu viu o movimento? Só uns passarinhos. Mas eu tô com medo, patrão. Medo de quê? Hoje é o dia que o sertão vai me respeitar de novo. Foi aí que eles ouviram o som dos cascos no chão seco, a poeira subindo devagar e uma cantoria baixa, com voz forte. O sertão não perdoa nem língua nem pé. Quando o Lampião surgiu, foi como se o tempo parasse. Ele vinha montado devagar, cercado de 5 cangaceiros, todos de chapéu aba larga, fuzil na mão e olhar de faca. Zé engoliu seco. A boca ficou mais seca que o açude de janeiro. Lampião parou bem no meio da ponte, desceu do cavalo com calma, olhou direto para o mato onde os 3 se escondiam. Zé Cardoso! Gritou, com a voz firme e fria. Se for. Homem, sai daí e fala comigo de frente, ou vai continuar se escondendo igual cachorro mijado? Tonho puxou a manga de Zé. Patrão, vamos embora enquanto dá tempo. Mas Zé já estava fora de si. Levantou, saiu do mato e ficou ali, de cara. Pro homem que ele mais queria enfrentar, e mais temia também. Lampião, eu sou homem, viu? Pode rir de mim, mas hoje quem ri sou eu. Lampião riu. Um riso lento, carregado de deboche e calma. Tu é homem, é? Então por que come cocô como se fosse sobremesa? Os cangaceiros riram alto. Até o cavalo bufou, como se entendesse a piada. Zé ficou vermelho. A raiva voltou. Levantou a espingarda. E foi aí que tudo ficou mudo. Lampião nem piscou. Só deu um passo à frente e falou baixo e firme. Se atirar, só vai ter 2 enterros hoje. O teu e o da tua coragem. E se correr, vocês vão virar piada pro resto da vida. De novo. Zé tremeu. O dedo no gatilho pesou. E então, abaixou a arma. Eu só queria respeito, murmurou. Lampião se aproximou. Pôs a mão no ombro dele e disse: respeito se conquista, cabra, não se grita. E muito menos se lambe, e foi embora, sem disparar um tiro, deixando Zé de pé derrotado não por bala, mas pela própria vergonha. Depois do encontro com Lampião, Zé voltou para casa de cabeça baixa, arrastando as botas como se cada passo pesasse uma tonelada de vergonha. Tonho e Damião iam, atrás calados. Ninguém sabia o que dizer, mas o sertão sabia o que cantar. No outro dia, quando o sol nem tinha esticado os braços, já tinha cantador na feira fazendo rima. Zé, que era valente, virou cabra de leite, comeu bosta, achando que era presente. E era só risada, homem. As comadres riam por trás do pano das barracas, os meninos imitavam o jeito dele cuspindo, e até o padre deu uma risadinha escondida na missa do domingo. Na venda do seu Clementino, o doce de leite mudou de nome. Agora era doce do Zé. Teve até cabra que disse: me vê um potinho do doce do Zé, mas com tampa, viu? Vai que tem surpresa. Zé tentou não sair de casa, mas a vida chama. E quando ele finalmente criou coragem de ir até a feira, foi só botar o pé que ouviu um: olha aí, lá vem o rei da sobremesa. Ele apertou os punhos, mas não tinha mais o que fazer. No sertão, vergonha não se apaga com água, se apaga com tempo, ou com mais vergonha ainda. E o pior foi quando chegaram os viajantes. Gente de outras bandas começou a aparecer só para ver o tal Zé da história. Tiravam foto, pediam para ele mostrar onde achou o doce, e teve até artista de circo que botou no espetáculo. Hoje temos número novo, o homem que confundiu o pasto com a padaria. Zé já não era mais homem, era folclore, era piada, era aviso para cabra que pensa que pode se criar demais. E lá no fundo, mesmo querendo sumir do mundo, ele sabia. Tudo isso começou por uma língua grande demais e uma coragem mal ajeitada. Zé Cardoso já não aguentava mais. Não podia sair que era riso, verso ou piada. Teve até uma beata, que ao vê-lo passando, benzeu a boca e murmurou: Ave Maria. O cabra que lambeu o que o gado deixou era demais pro orgulho dele. Então, numa manhã quente, Zé botou umas roupas num saco, amarrou no lombo do burro e anunciou: Tô indo embora.
Vou sumir no mundo, longe dessas línguas malditas. Tonho, o fiel escudeiro, ainda tentou convencer. Patrão, não faça. Isso não... Deixa o tempo passar, o povo esquece. Esquece nada. Aqui no sertão, o povo lembra até do nome do jumento que caiu no poço. Eu tô lascado. E lá foi ele. Enfiou-se nas trilhas da caatinga com o chapéu tampando a cara e a esperança de se esconder até da própria sombra. Passou por vilarejos pequenos, fingindo outro nome. Se dizia Joaquim, às vezes Severino. Mas sempre tinha alguém que olhava de rabo de olho e cochichava. Ei, não é aquele cabra que comeu? E lá vinha a risada de novo. Até tentou se esconder num povoado bem longe, chamado Barro Seco. Se empregou como peão numa fazendinha de leite. Mas bastou um vaqueiro antigo bater o olho nele que gritou: Zé Doce! É tu, homem! A notícia voou. Nem o mato salvava mais, nem a poeira cobria aquela fama. Era como Lampião disse: vergonha no sertão é que nem tatu em estrada. Quando aparece, todo mundo aponta e fala. Zé se sentia sufocado, mas foi aí, bem no fundo do poço da humilhação, que ele começou a pensar diferente. Pela primeira vez, Zé pensou em calar, em ouvir, em aprender com o sertão, ao invés de tentar mandar nele. Talvez, só talvez, fosse hora de ser outro homem. Depois de meses rodando feito alma perdida, Zé percebeu que podia correr do povo, mas não podia correr de si mesmo. A fama tinha grudado na pele como poeira em pele suada. Onde passava, sempre tinha um olhar de canto, um riso preso ou uma rima debochada. Cansado, sozinho e com mais saudade que orgulho, Zé decidiu: vou voltar para minha terra. Não para ser o mesmo, mas para ser alguém melhor. Chegou em Floresta numa manhã quieta, sem alarde. A estrada estava do mesmo jeito, seca, estalando no sol. A venda do seu Clementino ainda ali. Os meninos na calçada, os velhos de chapéu, jogando conversa fora. Zé desceu do burro caminhando devagar. Tirou o chapéu e passou a mão no cabelo ralo. O povo olhou, mas dessa vez não teve piada. Só silêncio. Um silêncio carregado de tempo. Entrou na venda. Seu Clementino olhou por cima dos óculos, surpreso. Ora, se não é o Zé. É ele mesmo, seu Clementino. Só que agora, com menos língua e mais juízo. O velho riu. Um riso manso. Quer um doce? Zé olhou sério, depois sorriu de canto de boca. Só se for de leite de verdade. A venda inteira caiu na gargalhada, mas dessa vez, Zé também riu. Ficou ali um tempo. Pediu um café, sentou na cadeira de palha e ficou ouvindo. Só ouvindo. Pela primeira vez, sem interromper, sem se achar mais que os outros. E o povo notou. Tonho chegou, viu o patrão ali e disse: pensei que o senhor tinha virado lenda. Zé respondeu com o olhar mais calmo que nunca. Lenda até virei, mas agora quero ser só gente. Gente que aprende, mesmo que seja na marra. Passaram-se meses. O sertão, como sempre, seguiu sua sina. Chuva pouca, sol demais e tempo, que anda com passo de jumento velho. Mas no coração de Floresta, um nome que antes era sinônimo de riso, agora começava a ser lembrado com outro tom. Zé Cardoso, o homem da vergonha mais contada do sertão, virou exemplo de humildade. Aquele cabra que antes se achava dono da verdade, agora ouvia os mais velhos com atenção, ensinava os novos com calma e não levantava mais a voz para mostrar coragem. Mostrava no jeito de agir. Teve quem não acreditasse, teve quem duvidasse. Mas com o tempo até os mais ranzinzas admitiram. O cabra mudou mesmo, e mudou bonito. Na feira já não se falava mais só do doce de bosta. Falavam do Zé que ajudava os vaqueiros, novos que dividia água no tempo de seca e que até abriu a boca uma vez só para dizer: a pior cagada que eu já fiz foi a melhor lição que eu podia ter levado. E o povo riu. Mas dessa vez, o riso foi com ele, não dele. Numa noite de São João, já com fogueira acesa e zabumba roncando, um repentista famoso pegou o microfone e no meio do forró soltou. Zé virou piada, depois virou lição. Mostrou que até no mato cabe transformação. O povo aplaudiu. E Zé, com um copo de quentão na mão e o rosto sereno, sorriu. Porque sabia, ninguém nasce pronto,
mas todo mundo tem direito de mudar. E lá na beirada da festa, disfarçado sob um chapéu simples, um homem observava de longe. Era Lampião. Ninguém soube dizer. Só viram quando ele acenou, montou no cavalo e sumiu estrada afora, feito o vento da madrugada. Afinal, no sertão, as histórias não acabam. Elas se misturam com o tempo e viram lenda. Passaram-se meses. O sertão, como sempre, seguiu sua sina. Chuva pouca, sol demais. E tempo que anda com passo de jumento velho. Mas no coração de floresta, um nome que antes era sinônimo de riso, agora começava a ser lembrado com outro tom. Zé Cardoso, o homem da vergonha mais contada do sertão, virou exemplo de humildade. Aquele cabra que antes se achava dono da verdade, agora ouvia os mais velhos com atenção, ensinava os novos com calma e não levantava mais a voz para mostrar coragem, mostrava no jeito de agir. Teve quem não acreditasse, teve quem duvidasse, mas com o tempo até os mais ranzinzas admitiram. O cabra mudou mesmo, e mudou bonito. Na feira já não se falava mais só do doce de bosta. Falavam do Zé que ajudava os vaqueiros novos, que dividia água no tempo de seca, e que até abriu a boca uma vez só para dizer: a pior cagada que eu já fiz foi a melhor lição que eu podia ter levado. E o povo riu. Mas dessa vez o riso foi com ele, não dele. Numa noite de São João, já com fogueira acesa e zabumba roncando, um repentista famoso pegou o microfone e, no meio do forró, soltou. Zé virou piada, depois virou lição. Mostrou que até no mato cabe transformação. O povo aplaudiu. E Zé, com um copo de quentão na mão e o rosto sereno, sorriu. Porque sabia, ninguém nasce pronto, mas todo mundo tem direito de mudar. E lá na beirada da festa, disfarçado sob um chapéu simples, um homem observava de longe. Era Lampião? Ninguém soube dizer. Só viram quando ele acenou, montou no cavalo e sumiu estrada fora, feito o vento da madrugada. Afinal, no sertão, as histórias não acabam. Elas se misturam com o tempo e viram lenda.